noite a todos. É um imenso prazer estar aqui com vocês, mesmo que só virtualmente, para a abertura de mais uma mostra de filmes brasileiros com consciência social. Um dos meus maiores desafios e prazeres tem sido produzir e organizar esse projeto cultural e educacional, Mostra Brazilian Film Festival, que se realiza nos Estados Unidos desde 2010. Minha visão foi não só trazer entretenimento, mas também informação. Mostra Brazilian Film Festival foi criada para promover uma melhor compreensão da cultura, política, história, meio ambiente e temas sociais do Brasil através do cinema. Discussões com cineastas brasileiros, críticos e expertos têm proporcionado uma inesquecível experiência educacional a todos os que têm participado de nossas mostras prévias. Este ano, embarcamos em nossa segunda década em trazer filmes brasileiros com consciência social a Chicago e aos Estados Unidos. E esta é a nossa sexta edição aqui no Brasil. Mas tivemos que fazer uma pausa e olhar de perto a situação do COVID-19, que abalou não só o nosso festival, mas o mundo inteiro, em todos os seus aspectos, nos fazendo refletir na importância de nossas ações, conscientes ou subconscientes, para com os nossos outros seres humanos. Nos Estados Unidos, o assassinato de George Floyd e todos os atos de violência cometidos no mundo inteiro devido à discriminação, ódio e falta de respeito por nossos irmãos seres humanos despertaram ao mundo a necessidade de ação, de tomar medidas para erradicar esses preconceitos. Mostra, desde o início, teve como seu propósito mostrar filmes brasileiros com consciência social, mostrando aspectos sociais que são não somente brasileiros, mas universais. Como presidente e chefe executivo da organização Parts of the Americas, que é a nossa organização através da qual nós fazemos a mostra, John McPhail disse: devemos continuar a promover a visão de um mundo que é inclusive e diverso, construído nos valores de respeito, resiliência e desenvolvimento. Este ano, devido à pandemia, estamos apresentando nossa primeira mostra de filmes brasileiros virtual. E temos a imensa alegria de ver que vocês decidiram estar conosco nessa jornada, de experimentar uma aventura excitante de descobrir nossa cultura, nossa vida e o que faz com o quinto maior país do mundo, apesar dos seus problemas, é ainda um país fascinante. Gostaria de ter essa oportunidade de agradecer aos meus colegas Luiz Oliveira e Rudi Gonçalves, que me assessoraram em todas as etapas da Mostra 11, e aos nossos patrocinadores e apoiadores da Mostra aqui no Brasil, que acreditaram no valor deste programa e nos apoiaram este ano, apesar da pandemia, para que pudéssemos trazer nossos filmes, cineastas e, mais que tudo, aspectos importantes da nossa cultura brasileira para vocês. Gostaria também de agradecer à nossa audiência virtual por sua presença e participação, sem a qual não teríamos um festival. Por último, mas acima de tudo, agradeço ao Deus Todo-Poderoso por me dar a força, saúde e orientação para poder trazer a todos vocês, apesar das circunstâncias atuais, essa Mostra 11 virtual. Desfrutem e cuidem-se muito. Olá, boa noite a todos, boa noite a todas. Muito bem-vindos à Mostra 11 Brazilian Film Festival. Como a Ariane falou, né, esse ano a gente está fazendo uma mostra online que está tendo uma abrangência muito maior, porque a mostra presencial que a gente fazia aqui no Brasil até o ano passado, a gente fazia aqui em São Paulo, na capital, em Indaiatuba e também no Rio Grande do Sul. A gente continua com esses apoiadores locais no Rio Grande do Sul, aqui em São Paulo, só que agora a gente está chegando a todo o Brasil. Eu queria falar para vocês que é um prazer fazer essa mostra de filmes para vocês. A gente está desde 2015 fazendo ela aqui no Brasil, por essa ONG que a Ariane falou, que é Partners of the Americas. E o intuito da mostra aqui no Brasil é divulgação mesmo do cinema nacional e da nossa cultura. Porque o cinema nacional é muito pouco visto aqui no Brasil, existe muito preconceito ainda em cima do cinema nacional,
e a gente quer mostrar que tem ótimos filmes nacionais, né, e que esses filmes merecem ser vistos por vocês. Então, toda a programação vocês podem acessar pelo nosso site. Os filmes estão todos disponíveis na plataforma do SP Cine Play, que é um dos nossos grandes apoiadores aqui no Brasil, é o SP Cine, né, e também a Unibis Cultural, pela qual a gente está fazendo essas lives todas as noites. Hoje é a nossa terceira noite, a nossa terceira live, e eu já vou chamar o nosso convidado de hoje, o Belisário Franca, que vai falar um pouquinho para vocês agora. Belisário, por favor. Boa noite. Primeiro, agradecer a você, Luiz, agradecer a Ariane pelo convite. Realmente é um prazer, uma honra estar aqui com vocês e estar podendo falar sobre cinema, né? É tão bom a gente falar sobre cinema, como disse a Ariane, cinema que tem um compromisso com o social, ainda mais interessante e importante nos dias que a gente vive. Então, estou aqui à disposição para a gente ter uma bela conversa hoje. Vamos embora. Ok, Belisário, muito bem-vindo e muito obrigado também por você ter aceito o nosso convite, né, e ter estado também no nosso bate-papo online lá em Chicago, lá nos Estados Unidos, tá? Muito obrigado. Obrigado. E eu queria lembrar a todos que os internautas podem mandar perguntas pelo chat das redes sociais que a gente vai direcionar aqui para as respostas do Belisário. E eu queria chamar agora também a Flávia Guerra. A Flávia Guerra, ela é documentarista, jornalista, colunista da Band News e criadora do podcast Plano Geral. Boa noite, Flávia. Muito bem-vinda. Boa noite, gente. Obrigada por estar aqui. A mostra é muito querida, né? Belisário, que também já participou, eu já fui convidada para acompanhar e estar nos debates em Chicago. A gente sabe o quão é importante, né, difundir a nossa cultura, nosso cinema nos Estados Unidos e agora aqui também. Eu acho que é uma ótima que a gente pode ter a mostra online esse ano. Sem dúvida, Legal. muito bom. Então tá, Flávia, como eu já falei, se vocês quiserem mandar perguntas, mandem pelo chat. Eu vou deixar você, Flávia, com o Belisário. No final eu volto para a gente conversar mais um pouco. Que tenhamos um ótimo bate-papo. Um abraço. Isso aí, um abraço, Luiz, até já. Olá, Belisário, que bom estar aqui com você. Flávia, é um prazer. Ah, é Muito, muito ótimo. legal. É É sempre assim. bom falar sobre cinema, ainda mais com quem gosta e acompanha, né, o que a gente faz. Não, digo mesmo, e o seu filme, né? Assim, eu já acompanhava o seu trabalho, Brasil Legal, outras coisas que você dirigiu na TV. Mas eu acho que para todo mundo que assistiu, quem ainda não assistiu e está vendo a gente também, vai entender o que eu quero falar. Quando eu assisti ao Menino 23, né, essa questão da infância perdida, foi muito assustador para mim. Esse filme, é óbvio que ele não está nessa prateleira, mas ele provoca um medo, ele trabalha com essa linha, né, desse inconsciente nosso que é tão violento e ao mesmo tempo a gente, no Brasil, a história oficial sempre soterrou, mas a gente sabe que está ali, né? Que é algo que acho que aterroriza mesmo, num certo sentido, sabe? Esse fantasma está sempre ali com a gente. Quando eu vi seu filme, é aquela sensação de a gente está num momento histórico, acho que muito importante, que não dá mais para negar, né? Essa negação, já graças, né, aos céus, ao universo, já passou. E discuti-lo aqui hoje, no momento em que a gente vem de uma semana tão, para dizer o mínimo, sensível, que foi semana passada, né? Continua mostrando quanto isso precisa ser visto, falado, debatido, para além das qualidades cinematográficas do seu filme, que são muitas. Então, obrigada por estar aqui e não sei se você concorda com isso tudo que eu falei. Não, eu acho que a questão da negação, ela é uma questão grave e ela na verdade ela é muito característica da nossa cultura, da cultura brasileira. É um trabalho de séculos, né, de negação das violências, sejam elas raciais, de gênero. Diga, nomeie uma e você. São várias que nós negamos o tempo todo. E me preocupa se, por um lado, a gente tem hoje ações afirmativas permanentes e constantes, o que é muito importante,
né? A própria questão de gênero está sendo cada vez mais debatida. Ainda assim, a gente vive um momento onde uma parte da sociedade brasileira quer reescrever a história, né? Haja visto o que foi falado mais recentemente aí nos últimos 2 anos em relação ao que foi o período da ditadura militar. Como se, veja bem, não foi tão ditadura assim. Eu cheguei a ouvir coisas como essa. Então, essa é um perigo, pois é um aprimoramento dessa negação. E, portanto, eu acho que nós, artistas, jornalistas, a área de educação, a sociedade civil como um todo, tem que estar alerta, tem que estar atenta e falando, se expressando. A liberdade de expressão, ela é fundamental. Claro, e no momento assim, a gente vive um momento muito rico, né? Se a gente pudesse assim, dizer, em que muito a gente tem esse movimento, né? Dessa onda que puxa para trás de uma negação, reescrever o que já foi mal escrito, né? E ao mesmo tempo a gente também tem uma onda que fala, não, nós vamos para frente e se é para reescrever, nós vamos botar em linhas claras, né? Perfeito. Tirar, né? Então assim. É muito, não é curioso, né? É sintomático que também essa fagulha do seu filme tenha vindo também da pesquisa do professor Sandro Aguilar, né? Porque é outra linha de frente nossa, né? Que é a pesquisa, que também tem sido muito desvalorizada por essa outra onda aí, né? A Então, ciência, né? A né? ciência está sendo pressionada a não se manifestar, né? Quase nem existir, né? Eu queria que você contasse, né? Porque com certeza tem muita gente que está descobrindo o seu filme. Como é que foi esse primeiro contato, né, com a pesquisa? Porque a pesquisa do Sandro já é muito interessante, que ela também nasce de algo que está ali. É uma arqueologia mesmo, né? De algo que está ali soterrado e vem por acaso, digamos. E como é que foi também você entrar para essa equipe dessa arqueologia? Eu entrei em contato com a pesquisa do Sidney Aguilar. A Sidney, olha, Sandro, perdoa, Sidney. Eu vou te dizer por que que eu fiz isso. Acabei de discutir, fazer um debate com o Sandro Lopes, que é um animador, que a gente estava Pronto. debatendo a presença negra na animação brasileira. Então, eu estou gostei, Estava com o assim. Sandro ali. Enfim, mas eu entrei em contato com a pesquisa do Sidney em 2011. Mas ele entrou em contato com a história dos tijolos que depois vieram a dar sentido a tudo que ele desenvolveu e pesquisou para a sua tese de doutoramento já em 97. Então, assim, tem um tempo aí do próprio Sidney de elaborar, de pensar e de pesquisar. Ele teve um hiato onde ele deixou aquele material parado e depois ele retomou. Mas em 2011, dessas coisas, né? Na produtora a gente estava fazendo um projeto para o History Channel e aí naquele momento uma das pesquisadoras falou: olha, li isso aqui no jornal do interior de São Paulo, um professor de história que achou um tijolo com uma suástica. Eu li a matéria e falei: olha, isso aqui acho que pode ser mais do que está aparecendo aqui. Vamos conversar com o professor. E aí o Sidney, muito generosamente, fez uma grande reunião com a gente, presencial, naquele tempo, né? E ali, naquele momento, eu entendi a potência dessa história. Era uma história muito potente, porque ela trabalhava com várias camadas, né? O tijolo com a suástica, digamos assim, ele era um imenso chamariz, mas o que estava colocado ali, né? E a pesquisa veio trazer isso, e o filme também traz nisso, né? Conversa muito com a pesquisa propriamente dita, que é essa questão da elite brasileira aderida, né, aos regimes totalitários, e que isso, na verdade, dava a essa mesma elite e a seus representantes liberdades que são absolutamente imperdoáveis, como o fato de tirar 50 crianças de um orfanato no Rio de Janeiro, crianças negras da idade de 8, 10 anos, e levar para o interior de São Paulo e passar quase 10 anos em trabalho escravo. Então, assim, essa elite se permitia, né, nos seus discursos e nas suas práticas, esse tipo de ação. E aí estamos falando de uma elite política, de uma elite econômica, de uma elite religiosa, porque a igreja estava envolvida também, visto que o orfanato era ligado à igreja, né, à Santa Casa da Misericórdia. Então, assim,
era um entremeado que criava uma teia que, na verdade, o resultado disso foram as infâncias perdidas dos garotos que tiveram suas vidas praticamente destruídas, com pouquíssimas exceções que a gente no filme mostra, por conta dessa impregnação. Aí, quando você olha os comportamentos daquela década, das décadas de 20, 30, 40, e olha para hoje, a gente reconhece traços do que estava acontecendo lá. E falávamos há pouco sobre essa coisa que está acontecendo hoje de reescrever a história, como agora recente, um presidente dizendo que não há racismo no Brasil, um vice-presidente dizendo que não há racismo no Brasil. Ou seja, é uma negação absoluta do real, do que está acontecendo no dia a dia, né? São questões que estão ainda muito impregnadas desde de mais de século, né? E como você fala, né? Não foram só aquelas infâncias do filme. Quantas milhares, milhões de infâncias perdidas, né? Acho que o cinema tem esse poder de potencializar e ser essa metonímia, né? Essa parte que fala por um todo que é muito amplo, né? Que não tem, né, o simbólico do tijolo com a suástica, mas quantas infâncias escravizadas ou semi-escravizadas a gente tem até hoje. Até hoje, se você for pesquisar e ver, você tem nesses interiores do Brasil. Olha, e não precisa ir muito longe, não. Às vezes a gente tem histórias absurdas do nosso lado. Numa periferia de uma grande cidade, a gente se dá conta de determinados regimes, né, da chamada moderna escravidão, né, que a pessoa está sempre devendo a um patrão, né? E, portanto, não se liberta e, portanto, não tem possibilidade de crescimento, seja ele de que ordem for, econômica, espiritual, diga aí, e a gente repara, e está aqui, do nosso lado. Com certeza. Agora, falando um pouco dessa elaboração, né, do processo cinematográfico, depois de conversar com o professor, você já decidiu assim, como é que você ia fazer essa questão de dispositivo, como é que era a melhor forma de contar essa história, porque a forma como você coloca para a gente e tudo vai se desenrolando, né, vai num crescente, ao mesmo tempo que a gente é colocado, né, com essa realidade logo de início. Como é que você estruturou, como é que foi essa descoberta? Porque documentário é muito processo, né? Tem uma descoberta no processo. Ao mesmo tempo, óbvio, tem um pensamento, tem toda uma estruturação, né? O que aconteceu? Diante do fato de que o Sidney tinha já conversado com o seu Aloysio, seu Aloysio é um menino 23, e naquele momento seu Aloysio tinha 89 anos, a primeira coisa que eu disse para ele, sem nem saber que filme era esse, era, vamos lá conversar com o seu Aloysio, porque com tinha 89, uma urgência aí, né? Tinha uma urgência. Com 89 anos, por mais que ele fosse um homem saudável, aguerrido, ele era muito aguerrido, né? Ainda assim, 89 anos, há que se respeitar, né? Porque, afinal de contas, uma chuva, uma mudança de temperatura, e a gente foi imediatamente para lá. Eu não sabia nem quem ia pagar a conta, com quem eu ia me associar, que tipo de patrocinador canal, streaming, estaria junto com a gente, mas havia necessidade de filmá-lo. Pude até jogar fora depois, se não der certo, mas a gente foi e fez essa primeira viagem, foi uma viagem de 4 dias. Logo, poucos meses depois, a gente fez uma segunda viagem, ainda... Eu senti que a primeira viagem não foi ainda suficiente. E aí, nessa segunda viagem, eu fiz um convite ao seu Aloysio. O senhor não quer voltar e ver o orfanato que ele tinha abandonado há 80 anos, ou quase isso? E aí ele topou, e aí ele veio. E eu acho que aí foi uma virada na história da produção do filme. Quando ele veio aqui, no Rio de Janeiro, e fez a visita, e nós filmando, ao orfanato, ali eu acho que a nossa relação, a relação do seu Aloysio, da família dele, com a produção do filme, conosco,
se aprofundou e ele pôde também se abrir, ele pôde também falar de uma maneira mais livre e corajosa, porque pense nesse homem que viveu os traumas que viveu e a coragem de estar remoendo ou falando de novo sobre isso. Aí depois desse terceiro contato com ele, eu entendi que o seu Aloysio estava, digamos assim, mais ou menos garantido, né? Quando você pensa em documentário, você deu. E a gente pôde aprofundar, e aí foi que houve o desenrolar. A gente acabou achando o Argemiro, a produção do filme achou o Argemiro, que é um segundo menino que corroborou 100% das histórias que seu Aloysio havia relatado para a gente. E também aí um longo processo de sedução com a família do número 2, o José Alves. E finalmente o filho dele, que tem uma participação muito legal no filme, ele conta também de uma maneira muito aberta as histórias do pai, que é uma história ao mesmo tempo diferente e muito semelhante aos outros dois, porque esse era um menino que ficou dentro da casa grande, digamos assim, e os outros dois estavam no campo. E esse demorou mais para a gente, levou ainda mais 2 anos para eles, de fato, poder falar. Foi a última entrevista, a última conversa que a gente teve foi com o Reginaldo. Muito interessante isso que você está contando, né, desses personagens, porque sim, eles têm que ter coragem também, porque eles têm um histórico, têm uma família, têm uma realidade, né? E o seu cinema também, ele tem, mesmo os outros filmes também que você já realizou, outros projetos, é um cinema quase investigativo, quase não, acho que é investigativo. A gente sempre entende o investigativo como se fosse, ah, o filme policial, né, investigativo. Mas é investigativo nesse sentido de buscar essa verdade, né? A verdade desse personagem que nos livros de história, né, na história oficial, não teria lugar, né? A não ser num mundo como esse, uma pesquisa também que já parte, mas historicamente, né, em perspectiva histórica, não teve lugar. Como é que você vê essa questão da investigação? Você se vê como um cineasta, investigador? Eu acho que eu tenho sempre uma preocupação de criar camadas no filme, né? Eu acho que um filme e o trabalho que a gente pode fazer, quando a gente pode fazer, na verdade, elaborar as possíveis camadas para, na verdade, dar uma consistência àquilo que a gente está contando. Então, se a gente for ver nesse filme, a gente tem os três personagens principais, mas você entende o contexto daquela época, você entende o contexto daquela época pelo lado da política, pelo lado do contexto internacional, né, de uma Alemanha nazista, de um governo Vargas muito ligado a esse grupo. Você entende. Até pelo cinema nacional, a gente comenta o cinema nacional daquela época lá, o tipo de implicação que toda essa ideologia adotada pela elite também derramava para ali. Então, esses derramamentos e a maneira como a gente foi criando as camadas no filme, na verdade, é uma investigação de tentar colocar quem está assistindo naquele momento, naquela época. Ao mesmo tempo, em relação aos personagens, havia também uma preocupação, visto que eles estavam relatando memórias que estavam ali afundadas e, no caso do seu Argemiro, conscientemente escondida durante todo o tempo que depois que ele saiu da fazenda, ele nunca tinha mais tocado naquele assunto. Então, a gente também tinha uma preocupação de como fazer essa memória emergir para que você, ao assistir o filme, também fizesse parte dessa história. Uma memória que deixa de ser particular, privada de cada um deles e passa a ser pública. Um pouco a função do cinema, né? De dividir isso, de trazer à tona, de mostrar. Então, eu acho que, na verdade, é um prazer, na verdade, você fazer um filme onde você pode ir construindo essas camadas. E acaba que aí também teve uma preocupação muito grande assim na elaboração já do roteiro, já com vários resultados de filmagem, começar a elaborar como que a gente vai contar essa história. Então, a gente teve muito trabalho para achar o fio narrativo e a maneira de
ficar capturado na tela durante o tempo que o filme se desenrola, onde a gente não revela tudo de uma vez, as coisas vão sendo reveladas, né? Bem numa estrutura clássica, até eu diria, né? Para quem conhece o roteiro, ela é primeiro ato, segundo ato e terceiro ato, está claro ali, para quem quiser estudar, está claro. Então, então, acho que eu gosto desse tipo de filme, esse tipo de cinema que tem uma preocupação de na verdade, criar as camadas e os pilares, às vezes, eles estão ocultos ali dentro, mas eles estão lá, sustentando aquela história. Com certeza, você traz essas camadas, e isso enriquece, né? Porque a sua a narrativa ela tem nuances como a realidade, né? Não é uma narrativa, né, eu diria assim, plana, né? Pelo contrário, ela é complexa. Mas tem uma coisa que, uma característica que me salta muito nos seus filmes, que é como você dá essa voz. Por exemplo, aqui você deu a voz aos meninos, né, a esse personagem. Nos Soldados do Araguaia também você foca naqueles soldados, né, a voz daqueles que ficaram, né, por tanto tempo entalados, né, essa voz entalada. Então, assim, para mim é quase uma catarse, assim, ouvir esses personagens, né, e não é um ouvir, assim, sobre, claro, que poderia ser também um ouvir sobre temas cotidianos, né, temas triviais, frugais, que não deixam de ser grandiosos também, mas é esse ouvir de traumas também, acho que vem de traumas. Então, eu queria que você falasse um pouco disso, né, é quase passar com a sua voz, eu limpo esses traumas, né? Não sei se você concorda, mas isso para mim bate muito forte no seu cinema, nos seus filmes. Nesses dois em específico, né? Não muito. Mas... Você vai ter a oportunidade de ver um terceiro agora, que estreia dia 8 de dezembro no Cine Ceará, que é o terceiro filme do que eu estou chamando da trilogia do silenciamento. Exatamente. Então, o que acontece? Nessa última década, eu fiquei muito interessado em investigar os silenciamentos ativos que o Brasil exerce, né? A maneira como nós construímos silenciamentos de muitas ordens. São apenas três os temas que eu estou tratando nesses três filmes, mas certamente temos outros. Então, na verdade... Para cada um desses filmes, eu busquei um tipo de caminho, um tipo de abordagem. No Menino 23, foi esse desvelar de uma pesquisa acadêmica de um professor de história, que é real, que é do Sidney, e a gente fez e refez com ele alguns desses passos, e inclusive passos novos, para poder contar essa história, né? E ali dando toda a condição de que os envolvidos, Argemiro, Aloysio e a família do Dois, especialmente o Reginaldo, pudesse ter a condição, o conforto e a confiança de deixarem emergir essas memórias. Aconteceu, a gente conseguiu, a gente foi exitoso nesse aspecto. No caso dos Soldados do Araguaia, que você mencionou, também vai ter uma coisa em comum com o seu Aloysio. O seu Aloysio, depois dessa vinda no Rio de Janeiro, o semblante dele muda nas próximas vezes que a gente encontra, porque é como se um fardo tivesse saído dos ombros dele durante décadas. Então, ele ainda era um homem aguerrido, um homem que tinha muita raiva por tudo que ele viveu, mas já era diferente. Poder falar foi muito importante para ele. Transformador, né? Transformador. No caso dos Soldados do Araguaia, o que está colocado ali é um dispositivo que não era uma entrevista, não era uma conversa, era um testemunho. Era um testemunho e a gente criou uma condição de que aqueles homens, também falando alguns deles pela primeira vez, de que eles tivessem também o conforto, a confiança de estarem deixando sair... Uhum. Né? Dando para, não para a câmera, dando para o Brasil, dando para a sociedade, dando para o mundo, né? Botando para fora um testemunho, de uma maneira que nas conversas eram conversas que não tinham tempo, eram conversas em que tempo para acabar, né? Era o tempo que ela tivesse que durar,
eram conversas em que, na verdade, a gente muitas vezes não abordava a questão central propriamente dita, a gente ia pelas periferias, falando um pouco da família, dos amores ou de uma outra coisa, trazendo o que tinha de, o que tem de humanidade em cada um deles, né? E para que não fosse só o trauma ali, e de maneira quando o trauma vinha, ele vinha já atravessado por essas singularidades de cada um deles. Porque senão o perigo é o que muitas vezes a gente vê quando faz-se uma entrevista e não se cria uma condição de fazer um testemunho, a gente vê muitas vezes é aquele press release, né? Todo mundo tem um press release pronto, então a pessoa vai ali e responde daquele mesmo jeitinho, não tem uma outra elaboração, e a gente conseguiu uma condição de, no caso desses soldados, de fazer com que tivesse testemunho, que é impressionante, porque é uma história impressionante, né? Soldados de baixa patente que foram, na verdade, meninos adolescentes, né, no momento de se alistar no exército, que na verdade estavam lá apenas para quase como batedores, sem nenhum treinamento, com todas as os traumas que sofreram, com os maus tratos que sofreram por conta daquele treinamento. Em nenhum acolhimento na sua saída do exército quando aquela operação acabou. Então, eles estavam do lado errado da história, digamos assim, né? Mas, na verdade, sofreram as consequências também como os próprios, naquele momento, os chamados guerrilheiros, entendeu? Então, é duro. E uma história, aí sim, uma competência absoluta das Forças Armadas brasileiras em silenciar, né? Porque pouco se falou. Agora, recentemente, o professor Hugo Sturt lançou dois livros muito bons sobre o assunto, mas até pouco tempo atrás quase não se falava. E muito há ainda para se falar dessa história, de um lado e do outro, do lado do governo e do exército, e do lado também do PCdoB, né? Dos chamados militantes na época. Então, foi uma história que ambos os lados, quase que de uma maneira pactuada, resolveram silenciar, não contar essa história. E a gente pôde, pelo menos, dar uma pista, né, do que foi que aconteceu lá. Eles são personagens que foram silenciados por todos e estão numa profunda solidão. Isso é algo que eu acho que esse cinema e esse processo, né, no processo do documentário, tira os personagens dessa solidão, né? Sem dúvida. Né? Tanto os de Menino 23, e Menino 23 é também, né? O que é esse silêncio, né? Da gente para com eles também, né? Da sociedade para com eles. Sim. E aí você toca num ponto interessante que é o ponto que eu estou tratando nesse novo filme, que chama-se Nazinha, Olhai por Nós. Não é o Nazinha. Nazinha, como os paraenses tratam de uma maneira íntima Nossa Senhora de Nazaré, e o dispositivo é o Círio de Nazaré, que é a festa mais importante para o Pará. Mais importante que Natal, que Réveillon, que Dia dos Pais, Dia das Mães, né? É um evento muito importante. Durante o Círio, você tem um indulto e presos podem sair da prisão para participar do evento. E aqui o que que acontece? A gente segue durante 3 anos, quatro detentos com histórias diferentes, experiências diferentes. E, na verdade, o que que eu descubro logo na primeira semana de filmagem é que nós, sociedade civil, nós não queremos saber nada do sistema prisional. A gente quer silêncio. Por favor, não me conte nada do que está acontecendo. Pelo amor de Deus, eu não quero saber. Essas 870 mil pessoas que estão presas hoje no Brasil não é uma questão para mim, sociedade civil. Então, assim, é impressionante o silêncio, uma construção também, uma muralha de silêncio, e essa é ativa e consciente, que muito devagarzinho começa a se romper por algumas iniciativas e trabalhos de pessoas que têm toda uma preocupação com essa população, que é enorme, né? E são pessoas como nós, que eventualmente tiveram uma questão com a justiça.
mas, no entanto, estão ali tentando se reconstruir, se refazer e etc. Em outros casos, sequer tiveram um problema com a justiça, mas foram injustiçados. É o que a gente vai mostrar, com um dos personagens nesse filme. É interessantíssimo isso que você diz, porque a gente nem tranca, né? Manda alguém trancar para nós, joga a chave fora e dá as costas, né? É novamente a negação, né? E a Sim. desumanização, né? Sim. Do outro, né? Sejam quais as histórias que são claramente origens diferentes nesse sentido, mas eu acho que você lança um olhar humano sobre personagens que foram desumanizados, né? Que esses meninos também, eles foram desumanizados, né? Tanto ali no Marcelo. presente quanto simbolicamente, né? Não só pelo fato da negritude de serem negros, mas ali naquele momento pontual, a sociedade daquele momento também virou as costas para eles, né? Aquela local, né? As pessoas sabem, não é possível que não, né? A gente sabe, as coisas existem, estão ali, né? Você vê claramente a maneira como o despacho da retirada dos garotos do orfanato Romão Duarte, aparece a cena quando o Sidney lê isso para o seu Aloísio, Verdade. assinado lá pelo juiz de menores, é um juiz de menor que autoriza que isso aconteça, e não vai monitorar como essas crianças estavam sendo tratadas, porque a figura legal na época era o tutor, né? Mas qual eram as responsabilidades do tutor? Elas não estão listadas, elas não estão detalhadas e não estavam também Não. sob uma fiscalização, ou seja, 50 meninos saem, vão para lá a mando de um juiz e sob a responsabilidade de um tutor. E não se elabora no detalhe qual era a responsabilidade desse tutor e do juizado em saber se o que estaria, o que vai acontecer, qual era o plano colocado para aqueles garotos. Então, assim, é uma coisificação, né? Pega aqui, bota para lá Sim. eu tirei um problema daqui, uma superlotação que estou tendo aqui no orfanato. Tinha um problema de superlotação, vamos tirar e vamos botar para lá. Então, assim, se a gente for pensar hoje nas nossas prisões superlotadas e outros mecanismos de exclusão social ou de retenção social, as histórias elas se assemelham, entendeu? Nós, enquanto nação, ainda temos muito que evoluir na maneira como a gente trata da nossa sociedade civil, das nossas crianças, então nem se fala, na questão de gênero, então não, de raça e de gênero também nem se fala. Então, assim, há muito trabalho para ser feito por todos nós, sociedade civil, e portanto, é preciso, na medida em que for possível, estar tá revelando essas histórias, sejam elas de um passado mais distante, como essa, que é da década de 30, 40, a um passado mais recente, como foi a guerrilha dos anos 70, e cuja ressonância vivemos hoje, no presente, com essa tentativa de ressignificar o que foi a ditadura militar, ou até mesmo uma história permanente, silenciada, que é a vida prisional, que são as prisões brasileiras. Então, acho que temos aí um campo para poder estar tá falando desse silenciamento e da negação, como você mencionou, que eu acho que tem, eu diria até que tem toda uma linha de cinema para ser feita em função disso, e, aliás, tem tido muito bons filmes em relação a isso na última década, né? Mas é um assunto que está aí, né? E a gente lida muito mal, porque a gente viu aí, como eu falei, a última semana no Brasil, você citou aí nosso vice-presidente, é uma negação, né? Você fala, gente, precisamos discutir isso num divã coletivo no Brasil, né? Porque não é possível que a gente não vá amadurecer quanto nação né, não debater, porque não tem explicação simples, como você pontua, né? O seu filme tem camadas e as camadas estão todas colocadas, principalmente eu acho que no Nazinha, eu estou muito curiosa. Esse é um filme delicado também de você tratar, porque é isso, a gente tende a
desumanizar, né, a população carcerária, né, satanizar, e parece assim, a priori, resolvemos o problema, né? Mas elas são pessoas que são casadas, que têm filhos, que têm sonhos, que têm amantes, que também ficam com raiva, que também decepcionam o outro, mas que são humanos, são como nós, são imperfeitas, né? E tudo que elas querem é ter uma vida, né? E essa vida nem sempre é dada a elas uma possibilidade de construção. No espaço carcerário, muito pouco, e fora disso, quando saem do espaço carcerário com a pena cumprida, com muita, muita, muita dificuldade, devido que o selo está colocado, é um ex-presidiário. Então, assim, não é simples, não é fácil essa questão, é uma questão que tem um grau de complexidade bem alto. Muito alto. E voltando aqui a Menino 23... Como é que você vê agora o filme em perspectiva? Né? Ele já tem uma carreira. E como eu falei, é maravilhoso que ele está aqui na mostra, que ele seja redescoberto, descoberto por quem ainda não assistiu. Como é que você... Porque quando... Né, aquele velho chavão, quando se faz um filme, você, né, entrega ele para o mundo e o diálogo vem. Como é que tem sido esse diálogo seu? Né, do filme com as pessoas e o seu... diálogo com o filme, né? Ele sendo visto e debatido. Você sabe que é isso mesmo que você falou, o filme ele anda, mas a gente ajuda ele a andar. E aí, para esse filme, a gente... Eu, antes de eu terminar o filme, aliás, bem antes, eu estava terminando o filme, já com uma pesquisa, já sabia que tinha ia para o Cine Ceará, e aí a gente articulou... 9 meses antes, a gente começou o que a gente chama de uma campanha de impacto, que isso é uma metodologia que veio lá do Instituto Sanders, da Fundação Forte, que é filmes que têm potência social, como você trabalhar ele. E a gente criou todo um grupo de apoiadores ligados ao filme. Então, por exemplo, a gente fez várias ações, por exemplo, a OAB. A OAB pegou o filme e adotou o filme quando vai falar sobre questões afirmativas. Esse filme não parou de ser exibido nas OABs no Brasil inteiro desde o momento que o filme estreou, até hoje. Esse filme foi adotado com a nossa anuência na cadeira de História e de Educação da Unicamp e da USP, né? Esse filme já foi exibido em universidades americanas. Ele é exibido em universidades americanas desde o seu lançamento umas 4 vezes por ano. E a gente participa de conversas e etc. Isso tudo, o filme anda sozinho, mas a gente articulou uma rede de apoio. A gente conversou com o pessoal do Black Lives Matter em 2016, que eles já estavam trabalhando. A gente apresentou o filme a eles. Foram eles que abriram a porta do circuito universitário americano. Então, o filme tem circulado no circuito universitário norte-americano. O filme passou, sei lá, mais de 20 festivais pelo mundo, né, inteiro. Então, na verdade, isso é fruto de um planejamento, né? A gente fez o, digamos assim, o lançamento e o alcance tradicional, que é cinema, depois streaming, imprensa, blá, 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 blá. Mas, no paralelo, a gente foi fazendo um trabalho... OAB, universidades, escolas, circuito nacional e internacional, a ponto de o filme continuar sendo visto, o filme está continuando sendo chamado para participar de mostras e, infelizmente, ainda muito atual, porque questões da nossa realidade só afirmam o que o filme aponta, ou seja, esses traços dessa elite que exclui e que trata a infância como aquela elite, ainda estão presentes. Então, a gente olha e reconhece ainda hoje, 2020, 4 anos depois do lançamento e mais de 80 anos depois dos fatos ocorridos, a presença desses traços. Então, mas não foi a gente não deixou isso, digamos assim, ao acaso. A gente fez um trabalho e ainda faz um trabalho.
né? Na produtora, a gente sempre quem pede para ter o filme para uma exibição, a gente permite. Sempre que a gente é chamado para participar de um evento, seja numa escola, numa universidade, um de nós vai. Então, isso tem sido o próprio Sidney Aguilar, no trabalho dele como professor, como acadêmico, ele também faz isso circular, e isso é muito importante. Inclusive, por conta da experiência, ele foi chamado para participar junto à Justiça, à Procuradoria de São Paulo, especialmente, em várias palestras, para mostrar o fio da história de coisas que talvez os procuradores e os oficiais de justiça não percebam que estão que acontecendo e que, em alguma medida, podem estar acontecendo. Então, há um trabalho assim de manter o filme circulando. Que é importante, porque para essa história não ficar guardada. Né? Exatamente isso que a gente... A circulação dessas informações, né? Para além do como eu já falei, das qualidades cinematográficas do filme, que são incríveis. Ó, tem uma pergunta aqui, do Rudy Gonçalves. Boa noite, Belisário. Parabéns pelo filme e a recuperação da história, né, de racismo ao qual o país, né, o Brasil, está exposto. Denunciado em Menino 23. E ele gostaria de saber por onde andam e como estão os personagens meninos retratados no documentário. O Seu Aloysio, ele faleceu pouco antes do lançamento, mas, naquele momento, o filme foi lançado em junho, ele faleceu em, acho que, março. Mas a gente foi lá. A gente foi lá quando ele adoeceu, que ele pegou uma pneumonia, aí a família ligou e disse, olha, ele não está bem e tal, a gente pegou o carro e mostramos o filme no estado que ele estava. Já estava próximo, mas a gente sabe que sempre o filme só fica pronto quando é exibido, né? Então, a gente ainda ia mexer no filme. Mas foi muito bom a gente ter ido e ter mostrado isso para ele. E ele, enfim, ele pôde comentar, pôde assistir, pôde reagir ao filme e pôde aprovar. Né, e como é que ele reagiu? Aprovou? Ele via as imagens, porque a gente fez uma boa pesquisa de imagem, aí ele se lembrava das coisas, aí na mesma hora ele foi falando outras coisas e aí né, deu o veredito dele que a história estava contada. Então, isso para a gente era o que... Se ele confiou e a gente pôde responder a isso, para a gente estava bom. Então... O seu Argemiro, o Marujo, ele faleceu há 2 anos atrás, também já com mais de 93 anos de idade. E eu vou te dizer que o impacto do filme na vida dele, ele mora na cidade de Iguaçu, né? Nunca contou para a família o que ele viveu. E a cidade do Iguaçu, quando o filme saiu, passou a homenageá-lo, passou a tratá-lo como um herói. Ganhou o título de cidadão, etc, etc. Ele ganhou um outro espaço também, apesar da postura dele ser sempre mais... Ele não é um homem que se revela, né? Ele controla as suas emoções, né? Então, reservado. Mais reservado. E a família do Dois, o Reginaldo, a mesma coisa, também foi uma pessoa que, né, o filho do Dois, ele teve presente com a gente em algumas exibições do filme, também podendo falar, né, e é uma pessoa que lá em São Paulo, quando eu vou a São Paulo, eu sempre procuro estar com ele, enfim, porque é isso, né, uma história que estaria numa tese acadêmica, muito bem defendida, laureada, ficaria restrita a esse ambiente acadêmico. Quando você faz um filme, ela ganha uma outra dimensão. E essa outra dimensão também é uma outra dimensão para essas pessoas que participaram do filme. E isso a gente pôde, ainda bem, né, poder fazer com que eles tivessem um usufruto também do que foi esse alcance que o filme teve nas suas vidas pessoais, na vida das suas famílias. Você literalmente humaniza, né? Dá essa dimensão humana mesmo a essa história. Que mesmo, né, na academia, obviamente, tem toda a força, mas um filme tem essa vocação, talvez, né, intrínseca.
A gente já a gente vai ter que terminar, mas eu acho que é muito importante a gente falar aqui, não só do documentário, mas do cinema todo, principalmente no Brasil que a gente está agora, né, com as nossas políticas públicas, para dizer aqui, vou ser bem grosso modo, com um meio campo bem embolado, né? Como é que você vê o cinema como ato político em todos os sentidos, histórico, social, principalmente o seu cinema? Primeiro que está fazendo cinema hoje já é um ato político, né? Digamos assim, é uma demonstração de determinação para todos. E teimosia, né? Para todo o circuito, para todos os envolvidos, para todas as camadas. E, no entanto, é necessário, né? E, no entanto, eu diria que é vital, porque a liberdade de expressão ela é vital. É isso que transforma uma sociedade. É você poder trazer uma história como essa e outras que estão aí circulando de grandes realizadores e que tratam de temas incômodos, mas que são importantes para que a gente não varra para debaixo do tapete ou que a gente não silencie e, muito menos, a gente negue que está ali na nossa cara. Entendeu? Então, assim, fazer isso, mostrar, fazer circular, e mais do que isso, encantar, né? Porque o cinema ele não tem que ser denúncia ou puro ativismo, ele tem que ser cinema, ele tem que ter qualidade de te envolver, qualidade de ser uma história bem contada, inventiva, na maneira que você quiser, usando o dispositivo que cada um decidir usar, mas principalmente sendo um filme, né? Um filme que te envolve, que na verdade você saia, né? Saia de uma sessão, saia de uma visionagem, né? Com alguma pulga atrás da orelha ou com uma transformação e aquilo fica elaborando algum tempo e daí você vai linkando alguns fatos que aconteceram na sua vida, ou na vida de um vizinho ou de um tio, ou mesmo no teu dia a dia, você passa a ressignificar algumas coisas que acontecem na tua vida a partir do que aquele filme pôde, na verdade, te mostrar. Então, eu acho que sim, o momento é complexo, mas, por outro lado, eu mais do que nunca, eu acho que estamos unidos, na verdade, tentando resolver os impasses que estão aí. E eu acho que houveram muitas conquistas, né? Temos muitas conquistas que estão aí, que são, né, importantes, e a gente vai seguir. A gente talvez seja teimoso, talvez a gente tenha um tipo de, sei lá, de resiliência esquisita, né? Não sei muito bem dizer não, mas é uma gente estranha, né? Essa que faz cinema, né? Talvez não, acho que com certeza. É quase uma profissão de fé, né? Quase não, acho que é mesmo. Principalmente num país como o Brasil. Acho que é muito importante, né, a gente estar aqui, né, na Mostra, em outros festivais, onde eu já vi outras plataformas, seus filmes, porque a gente constrói essa rede, né, de entretém, sim, seus filmes, acho que os dispositivos adotados são sempre muito interessantes, né, o dispositivo do Araguaia é diferente, do Menino 23, eu tenho certeza que o Nazinha vai ser outro, estou ansiosa aí para conferir já, mas é cada dispositivo que serve à história, né? Não é só um dispositivo per se. Né? Assim, são as ferramentas que a gente tem que usar. Claro. Né? E justamente o que é legal é a inventividade, né? E agora de tarde eu estava vendo um filme no Mubi filipino, um filme espetacular. Tem um dispositivo que é o seguinte: mulheres filipinas sendo treinadas para trabalhar fora das Filipinas como empregadas domésticas no mundo. Aí o filme é só o treinamento, mas é tão emocionante, tão duro de ver, porque, na verdade, você vê uma população muito vulnerável indo embora do seu país, porque é um país que não dá empregabilidade, e o dispositivo é uma câmera parada nas situações onde há o treinamento. Genial e simples e de um recado direto, né? Então, assim, para bom entendedor, está tudo ali, está tudo contado. Maravilhoso, vou procurar. Lembra o nome? Overseas.
Overseas, tá, né? Tá aí, tá. Acho que entrou hoje no MUBI. Ah, vou procurar. Incrível. Procure. Sou fã do cinema filipino. Bom, a gente está chegando ao fim, Belisário, que pena, porque senão eu ficava aqui horas conversando. Queria chamar o Luiz aqui de volta com a gente para se despedir. E que, né, continuamos, e quem não viu ainda, assista ao filme, né, Luiz? Ah, sim, claro, isso que eu ia falar para convidar todos os internautas, né? O filme vai estar disponível na plataforma do SP Cine Play até o domingo. Vocês podem entrar pelo nosso site, né? E lá tem todos os links para assistir os filmes. E Belisário, eu queria te agradecer e queria saber se você não quer convidar as pessoas para ver o filme novo, porque você vai estar no festival, por favor, que dia e que festival? Claro. Vamos fazer propaganda de outro festival dentro da mostra. Ah, que ótimo. Não, primeiro, obrigado, Flávia. Realmente a conversa ia até amanhã. Muito legal. Luiz, de novo, obrigado aí pelo convite de estar aqui. E, bom, o próximo filme dessa trilogia aí do Silenciamento é o Nazinha, Olhai por Nós, e ele vai estrear no Cine Ceará no dia 8 de dezembro, 20 horas. É possível assistir online pelo YouTube e é possível assistir online também pelo Canal Brasil, que fez uma dobradinha Ah, com o olha. festival. Então, eu vou estar lá, vai ter uma exibição no Legal. cinema e tal, mas vai ter também aqui, enfim, no Brasil, para quem puder e Sim. quiser assistir no YouTube e também pelo Canal Brasil. Então, estão todos convidados. Vamos ver. Ok. O Convite. Festival do Ceará é uma delícia, Luiz. É um dos que eu mais adoro no Brasil. Adoro a programação. Então, É sempre grandes descobertas, então. Já vamos poder assistir o filme novo, né, do Belisário, muito legal. Flávia, muito obrigado por você ter aceito esse Obrigada. convite, né? A Flávia está bem ocupada essa semana, foi o único dia que ela conseguiu estar com a gente, mas ela queria muito estar aqui, então conseguimos, Verdade. né? E eu queria convidar todos para amanhã. Amanhã a gente vai continuar os bate-papos, a gente vai ter um convidado amanhã de Minas Gerais, o Emerson Penha. E ele vai falar sobre um curta-metragem que ele fez, chamado Quilimérios, que é um povo que vive isolado até hoje nas montanhas lá do Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais. É um filme muito bacana. Também Legal. convido a todos para estarem amanhã conosco, então. Então, Belisário, boa noite, muito obrigado. Flávia Obrigado, Dani. também. Gratidão a Obrigada a todos. vocês. Uma boa noite. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau, Até queridos. amanhã. Valeu. Tchau, Tchau. tchau, Bom tchau. festival. Tchau, até.